Ei, Bernardo, cara, tem cabelo vermelho. Nossa, o cara virou vampiro. Oi. Bernardo, deu algum negócio aí. Ele peida, eu tô comendo. Tu já terminou de comer. Mas eu já tava com ele. Tu peida. Eu que esse cara era um mono. O cara virou umas orelhas de vampiro. Isso faz sentido, o cara se chama de Jason, como o cara não é vampiro?